Olá, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Hoje trouxe mais um conteúdo aqui para vocês e vou falar especificamente sobre notação científica. Então, nós temos o seguinte: a notação científica, na verdade, ela é utilizada para escrever números que são muito grandes ou números muito pequenos. Então, esse número em notação científica, ele é escrito como um número que está compreendido entre 1 e 10, e está multiplicada a uma potência de base 10. Como segue nessa relação aqui? Então, veja que x é um número que está compreendido entre 1 e 10. Ele pode ser maior ou igual que 1 e menor que 10. E está multiplicada a uma potência aí, de base 10. Então, temos aqui dois exemplos. A distância da Terra à Lua é de aproximadamente igual a 380 milhões de metros, enquanto o raio de um átomo de hidrogênio é de aproximadamente 0,000000005 metros. Porém, como é que a gente escreve esses valores em notação científica? Certo? Então, nós vamos associar esses números exatamente como está relacionado aqui. Veja que x é um valor que está compreendido entre 1 e 10. Pode ser 1, porém não pode ser 10. Ok? Então, no caso aqui, da distância da Terra à Lua, o que é que nós vamos fazer? Vamos acrescentar uma vírgula aqui ao final. Uma vírgula aqui ao final. E vamos contar até onde a gente vai acrescentar essa vírgula para que tenhamos um número entre 1 e 10. Então, se nós formos andando aqui, para obtermos um número entre 1 e 10, basta que a gente coloque a vírgula aqui. Porém, para colocar essa vírgula entre 3 e 8, quantas casas nós vamos andar com a vírgula que inicialmente colocamos aqui no final? Então, nós vamos andar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, nós vamos ter 3,8 vezes 10 a quantas casas nós andamos mesmo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, vai ser 3 vezes 10 a oitava metros. Então, a gente converteu esse número aqui, 380 milhões, em um número em notação científica. A mesma coisa nós vamos fazer com o número aqui do átomo de hidrogênio, com o raio do átomo de hidrogênio. Veja que esse número ele é muito pequeno. Então, o que é que a gente vai fazer? A gente vai deslocar a vírgula já existente aqui até obtermos um número entre 1 e 10. Para isso, nós vamos deslocar a vírgula para a direita. Então, nós vamos ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A gente vai deslocar a vírgula aqui para o finalzinho. E aí, a gente vai ter 5 vezes 10 elevado a menos 11. Então, aqui, uma regrinha básica, certo? Então, se nós deslocamos a vírgula para a esquerda, então nós vamos obter um expoente positivo. Se nós deslocamos vírgula para a direita, então o expoente ele é negativo, certo? Então, esses são os valores, tanto do raio do átomo de hidrogênio quanto da distância da Terra à Lua, em notação científica. E agora segue aqui alguns exemplos para a gente converter esses números para notação científica. Então, quanto é 529 em notação científica? Então, segue a mesma ideia do que nós fizemos a princípio com a distância da Terra à Lua. Então, a gente tem um número inteiro aqui. A gente coloca a vírgula aqui no final, só que a gente precisa colocar esse número, transformar esse número de modo que ele esteja compreendido entre 1 e 10. Então, a gente vai colocar ele entre o 5 e o 2, que aí nós vamos ter 5,29. Só que aí nós vamos deslocar
quantas casas com essa vírgula? Então, uma, duas. Então, esse expoente ele vai ser positivo. Então, vai ser 5,29 vezes 10 à segunda. De maneira muito semelhante, nós vamos fazer no item B. Para obter um número entre 1 e 10, a gente vai colocar a vírgula entre o 5 e o 9. E aí, nós vamos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, 5,97, 14,32 vezes 10 a 2, 4, 6, a sexta. 73. Entre o 7 e o 3, então 7,3 vezes 10 a elevado a 1. Na letra D, a gente vai deslocar, nesse caso, a vírgula para a direita. Então, sendo assim, a gente vai ter 7 vezes 10 elevado a menos 1, pois nós vamos deslocar aqui a vírgula uma casa aí. Na letra E, a gente vai deslocar também apenas uma casa. A gente vai ter 5,2 vezes 10 elevado a menos 1. De maneira análoga, no item F, vai ficar entre o 5 e o 6. Então, nós vamos ter 5,697 vezes 10 a menos 1 também. Ok? Observem aqui agora que nós temos alguns números que nós vamos ter que converter para a notação científica, só que esses números eles estão multiplicados por uma potência de base 10 também. Então, como é que nós vamos proceder aqui? De maneira análoga ao que nós fizemos anteriormente. Inicialmente, aqui na letra G, por exemplo, nós vamos converter esse número aqui, 7,49 vezes 10 elevado a 2. E aí, nós vamos ter o seguinte: então, é 7,49 vezes 10 elevado a 2, vezes 10 elevado a 7. Então, aqui nós temos potência de mesma base. E aí, o que é que fazemos aqui? Repetimos a base. E nesse caso, a gente vai somar o expoente, no caso, A mais B, onde A é 2 e B é 7. Então, aqui coloquei termos genéricos só para exemplificar. Então, aqui nós vamos ter 7,49 vezes 10 elevado a 9. 2 mais 7, 9. Agora, no item J, nós vamos fazer de maneira muito análoga ao item G. Então, nós vamos deslocar aqui, no caso, a vírgula para a esquerda. Então, vai ficar 5,947 vezes 10 elevado a 1, vezes 10 elevado a menos 9. Então, aqui nós vamos ter 5,947 vezes 10 elevado a menos 8, pois 1 menos 9 é menos 8. No caso do item K, nós vamos deslocar a vírgula para a direita. Então, nós vamos ter 3,8 vezes 10 elevado a menos 1, vezes 10 elevado à quarta. Então, nós vamos obter 3,8 vezes 10 à terceira, menos 1 mais 4, 3. E por último, para finalizar, item L, então nós vamos deslocar aqui a vírgula para a direita, então vai ficar 7,159 vezes 10 elevado a menos 1, vezes 10 elevado a menos 12. Então, aqui nós vamos obter 7,159 vezes 10 elevado a menos 13, menos 1, menos 12, menos 13. Então, esses são os exemplos que eu trouxe para vocês, um pouquinho de notação científica. Se ainda tiverem dúvida, é só entrar em contato comigo. Valeu!